contigo viver. Se você veio para isso, declare: eu vim para sido maravilhoso, você pode cantar: tu és tão maravilhoso, porque ele tem te dado saúde. Tu és tão maravilhoso, pela tua casa, teu trabalho, os teus estudos, a tua escola. Tu és tão maravilhoso, tu não falhas, tu és tão
Erga suas mãos a Ele se você pode. Erga a sua voz e declare: eu vim para adorar-te, vim para buscar, vim para dizer que só Tu és meu Deus. És totalmente amado, totalmente de tão maravilhoso. Pode se assentar um minuto.